funicular. Onde tá o funicular? É aí mesmo que a gente tem que ir. Até a estação zoológico. Então, pra você ir até lá em cima com o funicular, é 2.600 ida e volta por adulto. Você pode parar no zoológico, que é mais ou menos no começo, não é? E a entrada para o zoológico são 3.000 pesos para adulto também. São sempre mais legais. Oh! Agora que eu comecei a filmar, você sai andando pra depois ele pegar, esconder. Caraca. Olha ele comendo peixe, Thayla. Vou te dar um cagão aí. Laura! Laura! Bonitos. Timão. Tá aqui no topo do Morro São Cristóbal, Cerro San Cristóbal. A gente veio de funicular, mas a gente fez uma parada no zoológico. Muito sol. A gente desceu tudo que a gente tinha subido de funicular no zoológico. Depois a gente subiu. Pois é, o zoológico dá pra entrar direto por debaixo, né? Então às vezes é melhor você ir no zoológico quando tá descansado e aí você pega no meio do caminho.